Bom, tá beleza então, mano. Só um minuto. Certo. Vamos tentar platinar. Não vai ser hoje, tá? Vai ser mais pra frente aí. Mas vamos tentar platinar Stranded Deep. Esse jogo é de sobrevivência. É de um cara que cai do avião e tenta sobreviver com o que tem nas ilhas ao redor dele. E tem alguns troféus aqui que são um pouquinho chato de fazer. E até o troféu de platina, ele já é um pouquinho mais complicado. Eu acho que ele é 0,1%. Vamos ver aqui. Aqui ó, 0,1%. Mas isso é só por causa de alguns troféus que tem aqui, tipo aqui ó, não dormiu em terra por 10 dias consecutivos. Isso aqui é até simples de fazer, mas sei lá, eu imagino que as pessoas não devem procurar fazer. Tanto é que ele é até um troféu de bronze, né? Mais um aqui que vai ser um pouco complicado. Tem cada tipo de planta cultivada na mesma ilha. Cadê? Tinha mais um, se eu não me engano. Aqui o de 1%, colete todos os troféus de monstros marinhos. Isso aqui eu ainda não sei o que que é, eu nem procurei. Mas eu acredito que, né, deve ser matar os monstros marinhos e conseguir, tipo, a cabeça, alguma parte do corpo deles. Recupera todos os restos remanescentes nas ilhas. Todos os restos? Deve ser os restos do avião. Criei 10 peças de mochila, de mobília, meu Deus. Com restos de aço corrugado. Ah. Termine um jogo sem nunca usar uma bússola. Isso aqui vai ser fácil. Coletou dois de cada animal terrestre no seu bote e navegou para uma tempestade. Mas eu acho que esse aqui também não é difícil. Não sei que animais terrestres tem. Até agora eu só vi o caranguejo. Fez uma de cada item criável. Mas isso aqui também é fácil. Tá, eu tinha começado um jogo só pra ver o que que era, tipo, sobre o que que era o jogo. Então, eu vou começar de novo. Vocês viram lá que eu ganhei dois troféus. Foi o esfole um caranguejo e crie uma ferramenta de pedra. Isso aqui é bem simples porque o jogo meio que vai te fazer um tutorial, sabe? Você seguir e você vai conseguir nesses troféus aqui. É só seguir o que tá no cantinho da tela lá. No caso, eu até vou fazer de novo aqui porque eu vou começar outro jogo. Eu mexi aqui. Isso aqui é normal, é difícil. Mundo existente. Aleatório. Mundo existente. Morte permanente não. Animais selvagens padrão. Passivo. Removido. Putz, eu acho. Porcaria, viu? Cuidado com tempestade em alto mar.
já apareci dentro do bot. Vamos. Porcaria. Garrancho. Pô, você não dá nada. Você consegue puxar o bot, tá? Só você curar o L2. Dá pra puxar. Aí, você não deixa ele na água. Se deixar na água, você tipo tem que jogar a alavanca, não, a âncora. Porque senão ele vai embora. Eu vou pegar os negócios aqui que eu preciso. Enrolando, não. Tá, aperte para pegar. Eu não vou pegar porque depois tem opção para eu esfolar. Ah, já peguei duas pedras e dois galhos. Não, pera, eu peguei um galho só, né? Mano, eu acho que na verdade eu que dei bobeira. Tô achando que no passivo dava. Eu lembrei que para matar os caranguejos eu tenho que abaixar. Mano, uma surra do caranguejo, mano. É, não sei. E o bom é que, tipo, os mapas sempre vão ser a mesma coisa, né? Então, quer dizer, se você escolher, né? Porque você viu que tem opção de aleatória, né? Opção aleatória pra deixar tudo sempre diferente. Sempre que você começa um jogo, vai estar diferente do que estava antes. As amarras. Foi. Aí eu pego e agora eu posso esfolar o caranguejo. Para percorrer os modos. Ah, triângulo para ver o relógio. Ah, tá. Esfole o caranguejo. O caranguejo estava aqui e sumiu. Ó, só uma. É, agora posso esfolar ele porque eu tenho a faca. E aí, meus queridos, mais um troféu. Monte uma fogueira. A partir daqui eu já não tinha jogado mais. A fogueira eu preciso de galhos, né? Não sei o que que é isso. Vamos ver, fogueira. Então, né? Não temos uma fogueira. Material inflamável. Tá, é o primeiro passo para a fogueira. Acho que
Olha, não é que deu? Tava botando fé, não. Tem um pouco de material inflamável e use-o para acender a fogueira. Tá. Vamos ver. Aqui, fogueira. Só preciso de galho. Preciso de 4 galhos. Eu tenho 3. Então, gente, sobre o troféu de juntar tudo nas ilhas, eu acho que é isso aqui, ó. Aqui, escolher item. Resto de aço corrugado. Ah, o aço corrugado é o que você precisa fazer a mobília, né? Então faz isso aí. Tudo que você achar na ilha, você vai pegando. Pegar mais pedra, porque eu sei que eu preciso. Preciso de mais um galho. Quebrar uma arvorezinha. Isso é uma árvore de manga? Plantio level up. Tá. O que é isso aqui? Ah, tá, uma flor. Beleza. Eu vou criar aqui no. Na grama não pode, eu acho. Vou criar aqui mesmo. Foda-se. Tudo errado, eu. Então a gente cria a fogueira. R1 pra girar. Tanto faz, né? E agora? Cria um pouco de material inflamável. Aí eu já tenho material inflamável. Escolher. Segure para acender. Nossa, é no pauzinho. Nossa, Deus, eu tenho que ficar apertando. Ficando tudo pegar fogo em volta. Eu acho que não. Coloque a carne na fogueira e cozinhá-la. A carne é do bichinho, né? Não, pera. Não, não era, pô. Putz, a carne tá crua ainda. Ai. Com a faca na mão. É meio difícil de entender esse negócio, mano. É meio estranho. Carne pequena. Como que eu vou saber quando ela tá pronta? Tá, vou subir na parada aqui. Eu quero saber. Derrube. Coco com a faca aprimorada. Ok, eu não tô vendo coco. Ah, tem que ser o lado certo ainda. Olha! Não, pera. Ah, eu achei que eu conseguia pegar a folha de bananeira. É, parece que, né, eu não preciso usar a faca. Acho que. Parece que a carne mudou de cor. Realista, hein? Realista pra cacete. Nem tanto, nem tanto. Tá, derrube. Ou com a faca aprimorada. Ah, beleza, beleza. Eu não posso simplesmente coletar o coco, não. É, então,
Cadê minha faca? Então, eu perdi. Acho que eu nem precisava ter comido. Só te falo um negócio, tá muito complicado de entender. Ah, tá, agora a faca apareceu. Mas ainda assim, não deu. Para soltar. Nossa, é muito complicado. Tá. Ah, eu só posso beber uma vez. Pegue quatro folhas de palmeira e monte um abrigo. Ah, mas aguenta aí. Agora eu vou dropar esse coco. E vou quebrar ele. Aí, ó. Pronto, agora eu vou ter coisa para comer. Agora eu preciso isso aqui. Será que dá? Derruba uma palmeira e corte o ramo. Putz, eu tenho que derrubar a palmeira, mano. É, vai ter que ir então, né? Olha, na faca. A gente vai cortar aqui e vai virar vários palitinhos. É, ô, mochila desse cara também, hein? Você tá é louco. Tem que mudar a câmera de novo. Coisa ali. É um que fica legal. Aqui, talvez. Tá, vamos ver. Se não der, mas muda de novo. Tá sem espaço no inventário. Então. Quatro folhas, é, ele tem que debulhar esse negócio aqui primeiro. Só que eu não sei cadê minha faca. Mano, esse jogo tá meio estranho. Não é possível que a minha faca quebrou, mano. Não tem condição. Olha, eu posso fazer uma tocha, um machado bruto. A lua?
Interessante. Tá, vou descartar a flor. Sério que eu só peguei uma folha de palmeira? Mano, eu vou tentar fazer o troféu. Oh, filho da mãe. Fazer o troféu de não dormir em terra durante 10 dias. Eu vou para um lugar, eu vou baixar a âncora, peraí, e vou dormir. Ah, eu esqueci disso aqui. Sim, é raso. Opa, oh, desculpa aí, meu querido. Não tinha visto, não. Eu tava meio distraído aqui. O jogo é esse? É o Stranded Deep. Ela é de sobrevivência. Ela é quase um Dying Light sem os bichos, sabe? Aí o cara meio que tem que sobreviver com o que tem nas ilhas em volta dele aqui. Eu tava distraído aqui com o jogo, nem vi suas mensagens. Ah, velho, fala sério. É muito raso ainda. Como que eu faço pra dormir? Pois é, tipo, a história do negócio é basicamente isso mesmo. Eu tô jogando mais é pra platinar, porque história mesmo, ele não tem tanto assim não, sabe? Tipo, ele é tipo um empresário, ele vai de jatinho pra algum lugar, eles não conta pra onde. E aí o jatinho cai. Aí ele fica à deriva aqui nesse bote. Agora deu. É, eu acho que eu sei por que os caras não pegam o troféu. Porque agora eu tenho que ficar aqui. Ó, tem outro remo. O que aconteceu? Meu bot virou. Filho da. É por isso que ninguém faz o troféu.
quebrou nós. Eu vou ter que fazer um bote. Acredito que eu perdi a parada. Eu não soltei ela aqui. Olha, aqui tá boa, eu tô até fazendo live. Dois mil anos depois. Foi, não é que deu certo? Pera aí. O celular tem que ficar aqui pra mim. Putz, mano. É complicado, hein? Evidências. Certo, certo. Olha o coco cai também. Eu vou continuar cortando para ver se cai mais folha de bananeira. Caiu um monte. Por que que lá só tinha uma? Poxa, que vacilo, mano. Vai, então eu tenho que construir. Aqui desgrama. A câmera tá na frente de novo. Ah, vai assim mesmo. Ah, peraí. Só tem que arrumar um negócio para eu continuar jogando aqui. Uma telinha que eu consigo ver o jogo e o chat. Tá, tá um tamanho legal. Tá, agora eu tenho que montar a parada. Putz, ah, não, mano. Eu ainda preciso de amarras de novo. Preciso de uma só. Tá bom. Pera, acho que já dá pra construir, não? Não, não dá. É, mano, ninguém falou que ia ser rápido. Acho que já dá pra fazer uma. Nossa, eu preciso de duas ainda. Nossa, mais uma. Ah, depósito de pedras. Árvore. Não.
Mas só falta mais uma, gente. Não. Deve ter um aqui. Olha, será que eu vou ser atacado por um morcego? Achei. Eu vou fazer o abrigo. Eu sei que eu preciso da faca, mas infelizmente não vai ter como. Porque se eu fizer essa faca, depois eu não vou conseguir mais fazer o abrigo. Tem espaço. Olha que mo. Pera, não é a mesma coisa não. Aí eu pego isso aqui. Venho aqui. Faço. Cadê minha fogueira? Cadê? Eu perdi a fogueira, gente. Putz, vai que mesmo. Perna dungeon. Ó, pacífico, terrífico. É isso? É isso. Vamos ver o que que era. Conclua o tutorial. É, esse foi o tutorial, né? Dia 1. Tá. Só faltam 19. Negócio azul ali. Dormir então. Salvar. E agora eu vou dormir. Ai, ai, ai. Ó, foi rápido. Então. É, mas eu não dormi não, tô de noite ainda. Tá de madrugada. Tá, mas e agora? Eu tenho que sobreviver, né? Fogueira cercada. Eu preciso de fazer uma fogueira. Tinha um galho aqui aonde? Deixa eu ver o que mais que tem para eu conseguir criar aqui. Tem um gancho. Eu preciso de dois galhos. Gancho leve. Estante de recipientes. Ah. Armadilha demais. Aqui, cinto de ferramentas. Isso aqui é importante, viu? Preciso de amarras. Uma amarra. O que era outra coisa? E tecido. Agora já dá pra apagar, né? Cadê os galhos? Os galhos. Acho uns 2.000. Ah, aqui, ó. Mano, eu tô muito indignado que eu não posso transformar as minhas folhas de palmeira. Não
posso transformar as folhas de palmeira em amarra. Não é possível, eu vi o filme do Náufrago umas 4 vezes, o cara fazia isso. Apareceu coisa nova aqui, ó, com coco. Isca flutuante. Vara de pesca, eu preciso de amarras. Uma lança, a lança bruta. Preciso achar água. Eu já tenho água, meu querido, não se preocupe. Dei a faca. Vai demorar um tiquinho, mas vai dar certo. Não, pera. Vou tomar água primeiro. Nossa! Tá tudo muito baixo. Eu preciso de mais água. Tá, eu acho que isso aqui são meus atributos, né? É isso aqui que é minha vida. A comida tá mais ou menos. Esse SPF deve ser o cansaço. E a água ali tá lá embaixo. Essa parada só dá pra comer uma vez. Eu acho, mano, que eu já vou pra outra ilha, hein? Ah, mano, a parada quebra. Putz. Aí quebra eu. Tomar água dos três. Porque quem sabe assim eu não morro. Putz, será que eu consigo fazer um coco assado? Nunca mais eu comer aquilo. Comer o quê? Será que é o caranguejo? Cara teve dor de barriga. Nossa, mano. Ah, já era, morri. Nossa, eu tomei tanta água de coco, o cara teve dor de barriga. Nossa, mano do céu. Aí quebrou nós. Vou salvar aqui. Deixa eu ver se eu já consigo fazer a lança. Vou fazer essa lança e eu vou pra outra ilha. Tá, eu acho que o sol. Tá ali. O sol nasce no leste. Eu vou pra ilha no noroeste. Então, pra voltar, tem tubarão aqui. Pra voltar, eu tenho que vir pro sul. Não, pera. Ah, eu me confundi. Vou pra ilha no nordeste. Pra voltar. Eu venho pro sudoeste. Isto. Tá certo. E agora, mano? Como eu faço pra desvirar essa bagaça? Eita! Tubarão ali, mano.
Nossa, é a boia. Facinho desse bicho estourar no bote. Tá, é aqui. Eu vou recolher essa parada. Como é que eu vou desvirar esse negócio? Acho que se eu colocar ele na terra, ele volta. Foi. Não? Olha. Tá. Deixa eu já ficar com a parada na mão aqui. Putz, eu perdi o remo. Ah, tá. Nossa, graças a Deus, eu perdi o perto. Eu ia ficar tão triste. Também, né? Tá na tela. Aí não vai, não. Vamos ver se não tem água nessa paradinha aqui. Fita adesiva. Rações. Ração vou deixar pra hora que eu precisar mesmo. Olha a ilha, gente. Olha aí. Eu acho que eu não vou nem precisar olhar a posição do sol. Porque eu imagino que de lá deve dar pra ver aqui, né? Acho que o tubarão deve ter ido embora. A pedra aqui, vamos desviar para não furar o bote. Olha, é um navio, mano. Não, eu vou voltar aqui para explorar depois. Primeiro eu preciso achar água. É pro outro lado, meu querido. Nossa, mano, é muito complicado você mexer com esse cara. Ah, você tá de brinks comigo já? Não faz isso comigo, não. Como que eu faço pra desvirar essa bagaceira, mano? Ah, eu vou morrer. Não quero que ele venha. Já que ele veio mesmo. Ele me pegou, velho. Que? Sai fora, sai fora. Sai fora! Ah, mano, ele vai me matar. Ah, velho, eu acho que eu não vou conseguir sair daqui, não. Vou
tentar puxar esse negócio pra lá. É. Você morreu. Ah, mano. Você ainda não tem destilador? Ou não tem, velho? Tipo, eu comecei o jogo foi agora. Você vê, eu acabei de morrer. Vou ver se eu consigo continuar do save onde eu parei. Deu. Ah, mano, certeza que fizeram bagunça aí, porque esses caras sempre fazem alguma coisa. Então, mano, é. Eu precisava de água. Eu vou morrer. Eu vou tentar mergulhar dentro daquele navio pra ver o que tem. Não consigo fugir daqui. Física. Ó, tem um baú. Eu podia ter pegado o baú inteiro. Eu vi que tinha uma portinha aqui. Que na verdade não é uma porta. Mas tem um buraco. Putz, olha o tubarão. Ou não? É um peixe grande. Eita. Como assim? Acho que deu errado ali. Meu fogo. Calma, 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 calma. Vou ter que dropar meus itens lá na ilha. Muito da hora. Vai, vai, vai. Vou lá na ilha dropar meus negócios. Talvez aqui lá. Putz, eu tô pensando que agora. Nossa, agora é que eu reparei porque você perguntou, mano. A destilaria é o que melhora a água, né? Eu tinha esquecido essa parada, velho. Como que eu faço destilaria? Você já viu tantas gaivotas?
Eu não, né? Nunca vi, não. Ai, tá brabo. Pera aí. Não, mas aqui não vai dar, não. Acho que vou deixar aqui por enquanto. Pra ver. Fique cercado por um bando de gaivotas, tá? Não! Ah, mano, eu cliquei no programa errado. Nossa, isso aqui vai travar meu negócio tudo. Olha lá. Cara, fecha, fecha. Ah, velho. Dá um Alt F4. Esse de pobre é brabo. Agora vai. Eu ainda não achei. Ah lá, velho. O negócio fica aqui em cima. Eu vou deixar a câmera aqui no meio. Destilaria, cadê? Será que é isso? Não tô conseguindo enxergar. O pior é que não mostra o nome também, né? Por isso que eu não tô vendo. Ah, mano. Tá, vou dropar meus itens e vou voltar lá. Peguei lanterna, pelo menos. Bagunça também. Mano, você que tá aí no chat, se você perguntar, o Martin deve saber. Como que eu faço pra desbloquear a destilaria? Não tem condição não. Tudo que eu. Onde eu coloco essa câmera não vai. Aqui eu não consigo ver que eu tô me afogando. Ah, vai ter que ficar aqui em cima de alguma coisa mesmo. Tá, eu acho que não tem mais nada pra pegar. Pneus. Com certeza serve para alguma coisa. Item que eu peguei não abriu nada. Também não.
eu só peguei esse negócio porque eu achei que eu ia conseguir guardar item nele. Armazenamento. Ah, eu consigo mesmo guardar item nele. Só que eu tenho que ter eles no inventário. Eu peguei dois. Isso. Feijão. Lanterna. Entendi, vou guardar o feijão aqui. Deixa eu usar o binóculo pra ver. Tem outro navio naufragado lá. Tem ilha pra todo lado. Uma ilha cheia de material. Mais um navio. Ele tinha mais um aqui. Parece uma, tipo uma cidade, uma árvore. Não, não é não.